A capitalização da Eletrobras foi aprovada e com isso a empresa vai receber investimentos privados. Ganha o setor elétrico e ganha a população. Os recursos vão gerar novos empregos e reduzir a conta de luz. Quem explica é o secretário do Ministério de Minas e Energia, Cristiano Vieira. A expectativa é que se destine aproximadamente 30 bilhões de reais para reduzir a conta de luz dos consumidores. Governo Federal, Pátria Amada Brasil.